Lelis Trattoria, o ponto de encontro dos amantes da gastronomia italiana, reúne tradição com momentos de muita alegria. Desde 1981, servindo o verdadeiro sabor da nossa Itália. As mais deliciosas massas, combinadas com saborosos molhos, assados, carnes nobres, frutos do mar e um variado buffet de frios. Venha se divertir e saborear o melhor da cozinha italiana. É vero? É Lelis! Estamos de volta com a Bela e a Fera. Bom, um dos objetivos principais do programa é principalmente divulgar e, com certeza, ajudar aí na divulgação dos talentos locais. É por isso que o nosso convidado hoje é a banda curitibana Sersônica. Boa tarde, meninas. Sejam bem-vindas. Boa tarde, Jane. Muito obrigada pelo convite. Imagina, o prazer é todo nosso. Bom, para falar para o pessoal que não conhece ainda o trabalho de vocês que está em casa, eu queria saber como que surgiu a banda. Bom, a banda com o nome Sersônica surgiu quando nós fizemos a parceria com a Great Curitiba. Isso foi em 2010 e o lançamento do primeiro CD, então, com o nome Sersônica, chamado Decoração do Mundo, realizado nas livrarias Curitiba, foi em 2011, novembro de 2011, né? É que a gente tá começando a ficar antiga, já tô perdendo as datas. Parece. Obrigada pelo não parece. Mas a parceria já tem muitos anos, né, que vocês estavam falando. Já tá, de novembro de 2010 até agora. Antes a gente já... Nós nos conhecemos há 14 anos, mais ou menos, né? 13, 14 anos. É, e já fazemos já temos uma parceria musical já há bastante tempo, mas a Sersônica é mais recente, né, Tita? E a gente percebe também que o repertório de vocês é bem variado, né? Bem variado. Tem pop, tem rock, tem de tudo um pouco. Tem bossa. É, exatamente. Eu queria que vocês falassem pra gente quais são as principais influências de vocês em termos musicais. Tá. É, vou falar por mim primeiro. A gente tem a Aline, né? Aline, a Tita, né, Tita? Olha, eu escuto de tudo um pouco, acho que todo músico é assim, né? E no momento, assim, eu tô com Itamar Assunção na minha veia. Ah, é? Que foi um grande artista, assim, brasileiro, que já falecido, um grande poeta, que eu gostaria muito que fosse muito mais divulgado do que é, sabe, na imprensa. Porque ele foi um gênio, realmente. E a Tita, o que você anda escutando? Bom, no momento eu estou escutando muito blues. E a gente vai começar a entrar na praia do samba, né? Houve um convite para as duas também para... Para estar realizando um quinteto, a princípio um trio de samba feminino, depois um quinteto. E eu acho que é isso que dá o tempero de vocês, né? Justamente essa mistura de tendências, de estilos, né? Como é que é para você? Você que tem um pé no blues, de repente dá uma caidinha no samba, depois volta para a bossa nova, tá tudo meio interligado? Como é que é? Eu acho que é muito aprendizado e acaba agregando de forma positiva essa a ginga do samba, a simplicidade melodiosa do blues. É, acho que acaba agregando nas nossas músicas, nas nossas composições. É, e vocês, apesar de ter pouco tempo com a Sersônica, né, batizado Sersônica, vocês já estão indo para o segundo lançamento, é isso, de CD? Isso. Ele ainda está na fase Na gestação, né? Tá a gente já engravidou. E aí a gente vai fazer o segundo CD. O primeiro CD da Sersônica... Olha, deixa eu até mostrar para o pessoal. Se puder dar uma fechadinha aqui para o pessoal que está em casa, para conhecer esse daqui que está na minha mão. Está à disposição do público também? Está. Esse está nas livrarias Curitiba. O pessoal pode achar pelo site das livrarias Curitiba. Ou se quiser entrar em contato com a gente pelo Facebook também. É, pelo Facebook da Sersônica que a gente encaminha. E aí a gente vai fazer, a gente está com esse trabalho, esse CD já há algum tempo, e a gente vai fazer agora um acústico, né? Com canções mais voltadas para MPB contemporânea, né, Tita? Isso aí. E vocês estão sempre na noite? Como é que é? Quem quer ver a Sersônica, vê aonde? É, a gente não tem um lugar fixo. A tem gente que contratar os shows, tem que ligar. Tem que ou contratar os shows ou seguir a gente no Facebook. Lá a gente anuncia onde vai estar. A Aline é mais fácil encontrar. Ela toda semana aparece lá no,
Largo da Ordem, ali tem fã-clube, tudo, né? Olha, eu andei causando polêmica aí, né? Com... Eu comecei a fazer performances de rua, porque eu também tenho essa veia como do teatro. E aí, acaba... Eu faço performances no Largo da Ordem todos os domingos, ensolarados, né? Uhum. E, às vezes, eu apareço na Rua 15. Mas não como Sersônica, né? Vendendo sim, né? A imagem da Sersônica, sempre lá com os CDs e popularizando, né? Porque na rua é uma loucura, até os meninos de rua estão lá, eu conheço, é de elite a, né? Mas enfim, eu acho que isso, isso é bem interessante, né? Porque não, você consegue ver o retorno do público, né? E acho que é um aprendizado enorme, mesmo, né? Sabe? Popularizar mesmo, porque eu acho que as pessoas que estão na rua, desde moradores de rua, ou desde as pessoas que estão transeuntes, que gostam, às vezes, de outro estilo, assim, podem ter mais contato com a MPB e com o que a gente faz, e principalmente aqui em Curitiba, né? A nossa raiz aqui, poder mostrar um pouco, sabe? Às vezes eu recito Paulo Leminski, a Tita. Eu gosto de fazer umas coisas meio doidas, assim, né? Eu chamo ela de poeta poetisa. E quem sabe vocês não estão também ajudando novos talentos, né? O caso do Seu Jorge, né? Um talento maravilhoso que veio lá de baixo, hoje em dia é um dos maiores talentos que a gente tem atualmente, né? Aquele vozeirão, né? Não é? Super legal. Bom, vamos pedir pro pessoal cantar um pouquinho, você que tá em casa tem certeza que tá curioso. Vamos lá, então. Pedir para vocês uma musiquinha. Vamos tocar um Ray Charles, então. Vamos. Don't come back no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't come back no more. What you see? Hit the road, Jack, don't come back no more, no more, no more. Hit the road, Jack, don't come back no more. Oh, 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 when you treat me so mean, you're mean so cold that I have a silly. I guess if you say so, I have to pack my things and go. That's right. Parabéns! E as meninas chegam de mansinho, começam a tocar, já vira essa loucura, né? Parabéns, realmente tem uma voz maravilhosa, tocam muito bem. E, na verdade, as duas cantam, né? Tem ali... E também vocês tocam vários instrumentos. Tocamos. Hoje, infelizmente, não trouxe o kazoo, que é um instrumento que a gente ganhou de uma amiga fã, queridíssima Sibeli, né? É. E que é um instrumento que a Tita toca, bem exótico, né? É um instrumento africano. Faz uns barulhinhos meio trompete, né, Tita? A gente fica devendo para quando a gente vier para cá no lançamento. Com certeza, no próximo lançamento. Mas vamos mostrar o contrabaixo, vamos mostrar o ovinho. Ah, legal. Não, mas já valeu, pessoal. Tenho certeza que está gostando bastante. Bom, hoje em dia é super importante, né, o artista ser meio multimídia, né? Tem que estar em vários veículos. É. E a internet, logicamente, é um veículo que não pode faltar na vida da gente. Acho que ninguém mais hoje em dia vive sem internet. Só que no caso de vocês, teve uma curiosidade, né? Que vocês começaram a divulgar, eu queria que vocês falassem esse trabalho que foi parar lá, exatamente, no site. Vocês vão contar pra gente. Ah, muito legal, a gente fez uma versão da música Dress for Success da banda Roxette, e um fã da Roxette mandou pra eles, e eles gostaram e indicaram na página, no Facebook oficial deles. Poxa, olha que beleza. Gente, não, a gente mesmo não acreditou, foi o maior prêmio de reconhecimento pela... Mesmo porque a música deles era mais rock e pop, e a gente fez uma versão bem lentinha, assim, e eles adoraram. É. Super interessante. A possibilidade, né, da internet, né, Lu? Não, é uma beleza, né, hoje em dia, né? Do dia pra noite você fica famoso. De repente você ligados fica com os caras lá na Suécia. É. Super legal. Bom, o nosso tempo tá correndo. Lembrando pra você que tá em casa que a sua opinião, a sua participação é muito importante pra gente. Você envia sugestão, envia dica, pode mandar crítica. A gente tá aberto pra tudo. Nosso e-mail tá aí no vídeo, que é belaeafera.tv@hotmail.com. A gente
realmente está aí aguardando a sua participação. As meninas estão aqui do Ser Sônica, um sucesso absoluto. Com certeza vão fazer muito mais sucesso. Vou pedir para vocês tocarem aí um trechinho do Jason Mraz, né? Que é uma música maravilhosa. Para o pessoal, para dar um gostinho. Depois eu queria que vocês também cantassem uma música de autoria de vocês. O pessoal que está em casa não conhece o trabalho ainda, né? Maravilha. Com certeza. É português, inglês, aqui a gente mistura tudo, né? Vamos lá, então. Tá. To beat you, but you're so hot that I'm melted. I felt right through the cracks, and I'm trying to get back. Before the couldn't run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me. The divine intervention, I reckon it's again my turn to win some more. Look awesome, but I won't hesitate. No more, no more, it cannot wait. I'm yours. Muito bem. Bom, gente, o programa realmente hoje passou voando. O programa de hoje vai ficando por aqui. Eu agradeço aí demais a sua companhia, você que está em casa. Espero que você tenha gostado. Ajude a gente, como eu falei, a deixar o programa ainda melhor, participando, mandando a sua sugestão. Gostaria de mandar um beijo especial para os nossos apoiadores culturais, a Best Defense, o Vimax, em especial o Sherlock, a Jéssica também, que ajudou aí na produção. Um beijo especial também. Pessoal do Lelis Trattoria, aliás, você que está saindo para o almoço agora, uma ótima dica para você é o Lelis Trattoria, o que há de melhor em massa, assados, frutos do mar, peixes, tudo de bom. E para finalizar, agora sim, a autoria de vocês, meninas, obrigada, sucesso, a gente com certeza vai ver vocês de volta. Um beijo grande. Muito obrigada para vocês e para sucesso para quem está assistindo também, né? Vamos espalhar, né? Coisa boa. Beijo. Essa música se chama O Lugar do Meu Amigo. O lugar do meu amigo não é o chão, não é lugar do meu amigo, não é não. O lugar do meu amigo não é o chão, não é lugar do meu amigo, não é não. O lugar do meu amigo...